tá gritando aqui, vai pra sua, vai pra sua. Sabe, bosta nenhuma de bola. Vou mostrar que nós chegou aqui, nós é capaz. Se nós perder na vontade, nós vai tomar um vareio. Na vontade, nós vai dar 10-0 nesse... De um lado, time Atlético Lajeado, do outro lado, time do Barroca. Hoje é jogo de quarta de finais aqui no Campo do Unidos, então vou estar aqui para filmar os melhores momentos, tudo o que acontecer aqui hoje. Ó, não se esqueçam de se inscrever no canal e curtir o vídeo, você que está assistindo aí, certo? Então assim, é jogo de campeonato, é quarta de final, é mata-mata, sem brincadeira. Hoje é quartas, filho. Só que, mano, o bagulho é final para nós. Desde o primeiro jogo, nós temos que jogar como se fosse final. Mano, cada um sabe a obrigação que tem, pai. Quem tá recebendo a oportunidade de entrar jogando hoje, pai, é para dar o máximo, truta. Do meu goleiro até meu atacante, eu não quero ver bola perdida, mano. Se nós perder na vontade, nós vai tomar um vareio. Na vontade, nós vai dar 10-0 nesse... Certo? Não tem essa de entrar com bola e tudo dentro de gol, mano. Abriu, mete marcha, truta. Chuta no gol, mano. Vou mostrar que nós chegou aqui, nós é capaz. Certo? E não tem mais, né? Tá tudo junto aí sempre, mano. Estamos aqui com o Reinaldo, vice-presidente do Atlético Lajeado. O que você espera do jogo de hoje, essas quartas de finais aí? Espero um jogo difícil, mas bastante confiança. Bastante confiança pro jogo hoje. Ah, fazer um grande jogo, né? Esperado aí, aguardado aí. Fazer um grande jogo e sair com a vitória, né? Que é que todos esperam, né? Primeiramente, uma boa tarde, né? Jogo quente, né? Na fase de grupo, os caras precisando ganhar, né? Vieram pra cima da gente, infelizmente conseguiram a vitória. Só que hoje é outro jogo, é outra pegada, entendeu? É, mas um jogo importante pra gente também. Segunda vez que a gente vai enfrentar eles. E é isso aí, mano. A gente vai ter que jogar a bola e ficar quieto e vamos se classificar aí. Esperamos um belo espetáculo, né, Kiko? São dois times que chegaram às quartas de finais com mérito. Esperamos que eles continuem jogando bola e que a gente faça um excelente trabalho e apitar, fazer um bom jogo, né? O protagonista do jogo aqui são vocês, tá? Vocês vão dar um espetáculo. Eu espero que vocês joguem bola e se respeitem dentro de campo. O jogo desleal comigo não cola. Então que Deus abençoe e um ótimo jogo pra vocês, tá bom? Sua sorte, Barroca. Ó, Barroca. Acabou agora o primeiro tempo, tá 1-0 pro time do Barroca. Bom, se inscrevam no canal, você que tá assistindo aí, curtam o vídeo pra dar aquela moral, pra dar aquela fortalecida no nosso canal aí, certo? Um jogo leal.
legal, porém bem disputado. Já sabíamos da grandeza do jogo, se tratar de umas quartas de finais. Mas a gente está conseguindo conduzir bem, esperamos que na segunda etapa permaneça dessa mesma forma. Tá, aí eu saio da minha para cobrir aqui, eu tô errado. Tem que voltar pro segundo tempo buscar, né? Nós começamos melhor o jogo, como todo mundo conseguiu ver aí. De novo, lance de bola parada. Bola parada de novo, deu com a gente. Mas agora vamos aí, firme e forte, cabeça erguida. Vamos voltar todo na raça, fazer uma mudança agora aqui para ver se consegue buscar esse resultado aí. O jogo não tem nada a ganho ainda, né? Tem o segundo tempo aí, vamos entrar com força, focado. Pra chegar a vitória, né? Vai chegar o objetivo que é a vitória. Vamos pra cima, não tem nada definido ainda. Bom, vai começar agora o segundo tempo e a gente vai seguir filmando. Ó, não se esqueça de se inscrever no canal, você que tá assistindo aí, hein? Jogo complicado, mas enfim, 2-0, né? É, aquilo que eu te falei, né? O jogo é bola rolando. Graças a Deus, Deus abençoou nós com a vitória e é isso aí. Agora que vem a semi. Vai, Barroca! É Barroca! Rapaziada, jogou bem aí, ó. Não parou o jogo todo aí, mano. Tá de parabéns todo mundo aí do Barroca aí, ó. Torcida, de parabéns. Barroca! Bom, rapaziada, final de jogo aqui, 2-0 o time do Barroca. Agora o time segue para a semifinal. Foi um jogo muito bom aqui. Bom, ó, não se esqueça de se inscrever no canal e curtir o vídeo aí para ajudar sempre nosso canal a crescer, certo? Até a próxima, fui!